Oi, Lelinha, meu nome é Rafael, tô aqui para falar do Jeep Compass. O Compass é um carro muito prático para o dia a dia. Ele é um carro completo, motor 2.0, tem um câmbio CVT de última geração, completo de airbags, freio ABS nas quatro. É um SUV que tem a credibilidade e a tradição da marca Jeep. Ele tem um excelente custo-benefício, custando apenas R$89.900. Esse carro está sendo sorteado no Shopping Santa Úrsula. Para você que despertou curiosidade e quer conhecer o carro melhor, vem aqui na STCar.